Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, galera, antes de mais nada, vocês já comentem aqui se vocês shippam ou não o casal Gabi Prado e João Zoli. Mataria sim ou não? Vocês também podem dissecar o assunto, fiquem à vontade, ok? E nesse vídeo vamos falar sobre mais um passo que esse casal deu. E respondendo à pergunta do título, nós vamos esclarecer aqui neste vídeo, ok? Mas antes, já se inscreve no canal, não se esquece, porque mais de 80% das pessoas acabam se esquecendo de se inscrever no canal. Então já se inscreve aí, ó, e deixa o seu like, ok? Muito bem, vamos aqui a essa notícia dos fãs desse casal Prazoli, né? Eles que vieram da Fazenda 10 2018 e em meio a muitas brigas que a Gabi se metia, ele ia lá e separava. O João foi muito bem visto aqui fora, principalmente aí pelo público feminino, né? Inclusive, Marcos Pinhão falou que ele seria como se fosse um filho, né? De tão bacana que o menino é. E agora, eles deram um passo muito, mas muito importante para eles. E desde já, eu desejo muitas felicidades ao casal. Embora você possa curtir ou não, queremos ser a felicidade dos outros, né? Acima de tudo. Eles resolveram se casar, morar juntos, né? Quer dizer, casar, respondendo a pergunta do título, fica aqui no ar, né? Porque morar junto é casar de fato? Muita gente fala que sim, né? Muitas pessoas moram juntos e falam que são casados. A maioria absoluta. Uns falam que não é bem assim. Fica aí a critério de vocês, o que vocês acham, hein? Responda a pergunta aí. De fato, são pessoas casadas por estarem morando juntos ou não, né? Eu penso que sim, né? É só um papel que faz a diferença, porque o dia a dia ali, a rotina do casamento é a mesma, não muda em nada. Não é porque você vai olhar um papel que isso vai mudar alguma coisa. Essa é a minha opinião, mas vocês podem compartilhar essa opinião comigo ou não. Comenta aqui embaixo também o que vocês acham. O fato é esse, ela já está vendo coisas para o apartamento, inclusive ficou de fazer um vídeo, né? Fez uma espécie de enquete na sua rede social se as pessoas iriam querer ver esse apartamento ou não. O pessoal ia lá opinar e depois ela iria mostrar o AP deles, ok? Então eles deram um passo. E é isso, gente. João Zoli e Gabi Prado estão casados e morando juntos. O que vocês acharam disso? Comenta aqui, deixa o seu like para o vídeo, se inscreve no canal, repito, 80%, mais de 80%, passa por aqui, se esquece, então não se esquece dessa vez. Se inscreve, é grátis, 0800, não paga nada. E eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e fiquem com Deus.